Yes. Good afternoon, everyone. I should introduce myself. My name is Roberta Clark, and I'm chair of the commission. And with me are most of the plenary of the commission, starting with to the furthest right, Commissioner Pochak, Commissioner Rallon. We have the Deputy Executive Secretary, Mr. Jorge Mesa, who's the head of petitions and cases. To my right, Commissioner Caballero, Commissioner Bulcan, and Commissioner Denise. And I want to greet the delegation of the illustrious state of Brazil and the distinguished representatives of the alleged victims. I hereby declare open the public hearing in case 14833 PRM RS and daughter regarding Brazil. I want to give the floor now to Deputy Executive Secretary, Sir Jorge Mesa, in order for him to help us understand what is happening in this in relation to this case. Over to you, Deputy Executive Secretary. Muchas gracias, señora presidenta. El presente caso se relaciona con la presunta responsabilidad del Estado por las alegadas violaciones a los derechos humanos de IS en el marco de su proceso de adopción por la pareja extranjera AKK y AJGJ, presuntamente sin que su padre biológico, PRM, fuera notificado para participar en el proceso de adopción. El caso también se refiere a la presunta vulneración de los derechos de PRM, quien habría intentado recurrir la sentencia de adopción, pero sus apelaciones habrían sido rechazadas y su solicitud de prueba de ADN no habría sido evaluada bajo el argumento de que no poseía pruebas de su paternidad. Además, el caso se relaciona con la supuesta violación de los derechos de RS, madre biológica de IS, quien habría sido declarada en interdicción en el marco de un proceso de adopción de otro hijo anterior a IS, sin que alegadamente hubiera sido debidamente informada sobre las consecuencias de la adopción de IS. Por otra parte, el caso trata sobre las alegadas afectaciones a las garantías judiciales, protección judicial y protección a la familia relacionadas con la presunta separación de IS de sus padres biológicos y el proceso de adopción. El 31 de diciembre de 2021, la Comisión aprobó su informe de admisibilidad 419-21, el cual fue notificado a las partes. La presente audiencia tiene por objeto recibir la declaración del señor PRM, así como profundizar los alegatos de fondo de las partes y recibir información sobre la situación actual del caso. Se le solicita atentamente a las partes, por favor, se refieran a las presuntas víctimas con las siglas que fue oportunamente notificado. Muchas gracias, señora presidenta. Thank you, Jorge. So first the commission will hear the statement of Mr. PMR offered by the petitioners. The alleged victim will testify about the truth, justice, and reparation process, as well as personal and family impacts caused by these events from a material and a psychosocial perspective. The petitioners will then have up to 15 minutes to carry out their questions of Mr. PMR, and then the state can also ask questions for up to 10 minutes. And finally, we too, as the commission, will have questions. So, Mr. PMR, good afternoon. Can you please state your place of birth and residence? Nasci no Rio de Janeiro, na cidade de Madureira, no bairro de Madureira. Hoje eu moro em Nova Iguaçu. Nova Iguaçu. Thank you very much and greetings. Welcome to this hearing. I will now give the floor to the petitioner so that you can ask your questions. And you have 10 minutes, and the 10 minutes are on the clock. Obrigado, Madame Presidente. Eu indago ao senhor Paulo, se o senhor pode me dizer, no que o senhor trabalhava na época do nascimento da criança aqui. Eu trabalhava informal com camelô. Aí depois que minha filha estava para nascer, eu comecei a trabalhar de carteira assinada num mercado que eu não quero falar onde que eu trabalho. E Devagarinho. sempre queria ter um bem, que eu tinha uma filha para poder nascer, que eu ia cuidar dela, que eu ia reconhecer com minha filha. E eu não tive nenhuma chance de defesa, porque agora que eu tô sendo ouvido pela comissão de juízes, porque eu nunca tive essa chance de falar do meu sacrifício, de correr atrás do que era meu, do que era que a minha filha, que eu queria conhecer,
Eu queria reconhecer ela, fazer exame de DNA, foi tudo negado. Tá. É, eu vou perguntar, o senhor hoje trabalha no mercado e o senhor ganha quanto? É, mais ou menos 1.500 por mês. Isso são mais ou menos 250 dólares, né? Isso. Tá. O senhor pode contar pra gente como é que o senhor conheceu a mãe biológica da sua filha? Eu conheci fazendo uma física em Nova Iguaçu, passei a gostar dela, passei a ter um relacionamento com ela, eu queria acolher ela, eu comecei a gostar dela mesmo e tive uma relação com ela. E dessa relação veio a Isabelle, que estava com ela com essa situação, que eu estava já correndo atrás, que eu já estava querendo pagar enxoval, querendo reconhecer minha filha. E acolher a Rosângela até hoje, como ela, eu acolhi ela. Hoje, até hoje ela está comigo. Nunca abandonei ela. Ela está com o senhor, mas o senhor casado? Qual é a condição do senhor? Eu sempre fui... Nunca abandonei ela, porque eu sabia que ela era mãe da minha filha. Ela não tinha recurso nenhum e eu sempre ajudei ela, que eu sei que era mãe da minha filha, e hoje eu estou com ela, que eu tenho muito carinho por ela e eu gosto dela. O senhor exerce os cuidados dela formalmente? Tem alguma curatela, alguma coisa? Tem a curatela dela, a curatela. Eu já ajudava ela antes e agora eu ajudo mais ainda. Tá. Ela mora com o senhor ou ela mora em outra casa? Não, ela mora na casa dela, agora está convivendo mais comigo, está sempre comigo agora. Tá. É, você pode contar para a gente o caminho que você percorreu para tentar reconhecer a paternidade da sua filha e criar ela? Quando eu soube que tinha um casal estrangeiro visitando ela, eu procurei o conselho tutelar para informar que eu queria minha filha, que eu queria fazer o exame de DNA, que ia provar que é minha filha, mas não tive nenhuma chance pela justiça brasileira, que não tive. Agora que eu estou sendo ouvido. E fui no conselho. Fui na parada de família. Fui na Defensoria Pública para me poder me ajudar nessa história. Tá. Para tentar resgatar minha filha. Tá. O senhor se lembra de ter ido na polícia também pedir ajuda? Já cheguei a ir também. Abri uma ocorrência e tudo. Fui abrir uma ocorrência. Sabe o resultado dessa ocorrência? Hã? Sabe, se o senhor sabe o resultado dessa ocorrência? Não sei, não sei. Tá. É, o senhor pode dizer pra gente o quanto essa falta da sua filha te abalou? Se o senhor conseguir em palavras dizer isso? Me abalou bastante. Até hoje eu tenho medo desse processo. Até hoje eu tenho medo, eu vivo com medo de sair da minha casa, sair de casa e acontecer alguma coisa comigo. Tá. E a falta dela é bastante, porque eu sempre queria ter eu queria montar uma família, eu, Rosângela e minha filha. E tá. Tanto que eu tô com a Rosângela até hoje. Tá. O senhor conseguiu ter outros filhos biológicos? Não. Ela teve um filho e eu assumi como minha filha, a Diana. Tá. Não tem filho nenhuma. Quantos anos tem a Diana? Tem 12 anos. Tem 12 anos. E ela é cuidada por vocês? Isso. Tá. Hoje, o senhor já disse, né, que a sua relação com a Rosângela, o senhor cuida dela, é o curador dela. O senhor pode dizer aqui para a comissão o que o senhor espera sobre o processo, como resultado? Eu estou vendo que o senhor está dizendo que é a primeira vez que o senhor consegue ser ouvido, né? Eu quero deixar marca para minha filha Isabelle, que está aí, que sempre teve um pai no Brasil que correu atrás dela, que nunca abandonou ela. Eu quero deixar marca que ela sabe dessa história também, porque ela não deve saber dessa história. Pô, eu tinha tanta vontade de conhecer minha filha. O dia de pai, quando tinha uma criança assim, eu ficava... Poxa, minha filha podia estar comigo aqui. Eu não tive chance. Fui negado tudo que é instância aqui no Brasil, na justiça. O senhor tinha uma mãe, uma avó dela. Pode falar com o ressentimento? Minha mãe faleceu dia 18 de setembro e ela não conseguiu nem a neta. Porque eu falei, mãe... Eu queria tanto que minha mãe conhecesse minha filha, mas, infelizmente, minha mãe faleceu e não vai ter essa chance de ver minha filha ainda, né? Porque ela sabia da minha história. Tá. A doutora Cíntia vai fazer perguntas para o senhor, tá bem?
Olá. Na época que a mãe biológica da sua filha teve, a sua mãe era viva e tinha contato com o senhor. E o senhor acha que vocês tinham condição de ficar com ela? Junto com a sua mãe, com o suporte da sua família? Sim, minha mãe ia ficar com ela. Eu trabalhava, minha mãe ia ficar com a minha filha. Tinha sim, pô. Tinha uma família aqui. E a Rosângela ia ficar... E a Rosângela ia ficar comigo. Isso. Na época, ela, a mãe biológica, ela não tinha nenhum benefício social, não tinha quem olhasse por ela. Hoje, não, ela não. Tem. Hoje ela tem? O senhor conseguiu regularizar a situação dela? O senhor conseguiu algum benefício financeiro, assistencial do governo para ela? Sim, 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 sim. O senhor conseguiu judicialmente ser nomeado como curador, ou seja, o responsável por ela para poder cuidar dela? Sim, sim. Isso tudo o senhor vem fazendo ao longo do tempo? Isso, isso. Eu nunca abandonei ela. Nunca abandonei ela, nunca abandonei a Rosângela. Eu queria montar uma família, eu, minha filha, ela. Tinha chance de montar uma família com minha filha junto comigo, mas não tive chance aqui no Brasil. Nesse processo aqui, eu sempre corri atrás. Fui em Nova Iguaçu, fui na vara de infância, na vara da família. Sempre correu, nunca abandonei. Eu quero deixar marca para a Isabelle, que tinha um pai no Brasil que sempre correu atrás dela. E depois que esse processo terminou no Brasil, o senhor sabe o que, que aconteceu com a sua filha? O senhor sabe se ela está viva, se ela não está, onde ela mora, qual é o nome dela? Não sei. Até hoje eu perguntei se eu sabia que o nome dela era Isabelle Catarina Julifer. Eu não sei se possa possibilidade de mudar o nome dela. Então, o senhor não tem nenhuma ideia do que aconteceu com a vida dela de lá para cá? Não deu para entender. Não deu para entender. O senhor não tem nenhuma ideia do que aconteceu com a sua filha depois que terminou esse processo? Não sei, não sei. Não sei, porque estava com esse casal de estrangeiro que adotou. E o senhor não tem ideia nem onde ela mora, por exemplo? Não sei, não sei. A senhora, a mãe biológica da sua filha, está aí com o senhor? Está sim. Tá legal, era só para saber. Tem mais alguma pergunta? Eu gostava... Pode falar, tem. Eu gostava dela desde a gravidez, eu gostava dela. Eu amava essa, a Rosângela. Eu queria... Quem ama, cuida. Eu queria cuidar dela e da minha filha também. Eu acho que eu tenho o direito disso. Eu tinha o direito de assumir a paternidade. O senhor quer declarar aqui para a comissão mais alguma coisa? Ou que eu esqueci de perguntar para o senhor? O senhor fica à vontade, o senhor ainda tem um minuto. Desde essa época aqui eu consegui um emprego. Já tem 16 anos que eu estou no mercado de trabalho. Para poder tentar resgatar minha filha, eu queria mostrar que eu tinha o direito de assumir uma família, certo? Na época eu trabalhava informal, mas eu sempre, nunca fiquei parado, sempre trabalhando. O enxoval que eu cheguei a comprar para ela, que eu queria assumir minha filha, certo? Fui no Conselho Tutelar, várias instâncias, na vara de família, e chegou até a última instância, né? Que também não deram nem a mínima para o meu processo. Só fazer uma última pergunta. O senhor falou que a mãe biológica, a senhora R, está aí do seu lado. E ela também tinha essa vontade, ela tem essa vontade de assumir essa criança? Tenho. Fala que é minha. Só fala... Tenho vontade de assumir a criança. Eu tenho vontade de conhecer ela. Acabou o tempo. Seu Paulo, obrigado pelas suas declarações. Hoje está com uma boneca, porque tiraram uma filha dela, ficou com uma boneca, querendo pedir boneca, porque ela, depois daquela história que tiraram ela do hospital, ela ficou transtornada. Tiraram a criança dela, ela voltou sem a criança. Foi para mim, eu voltei sem a menina. Até hoje eu fiquei me pedindo boneca. Eu fico com a cabeça transtornada. Senhor Paulo, obrigado pelas suas declarações. Eu devolvo a palavra à senhora presidenta.
Thank you very much, Mr. PRM. Now the state is going to ask you some questions and they too have 10 minutes. Muito obrigado, senhora presidenta. O Estado não tem perguntas. Thank you very much, Mr. Montenegro. And so now the Commission has 15 minutes to ask any questions that it may have. And maybe I can start with the Rapporteur for the Rights of Children. Sí, muy buenas tardes, señor RM. Caballero. Está la traducción, ¿sí? Quiero preguntarle. ¿Sí? Sí. Muy bien. Quiero preguntarle cuál es la forma en que usted podría ser reparado en este caso, en caso de que se determinaran violaciones a sus derechos. Usted decía que no tiene, que no conoce a su hija biológica. ¿Cómo entendería una reparación a estos años que tiene usted separado de ella, de acuerdo con lo que nos dice? Quero conhecer minha filha. Eu quero reconhecer minha filha e saber que tinha pai aqui no Brasil que estava correndo atrás dela, que nunca abandonou ela. Eu quero conhecer ela, estar com ela, para saber que tinha pai aqui que nunca abandonou ela. Hoje ela tem 17 anos já. E talvez eu já perdi o amor dela como pai. Eu não vou conseguir ela me reconhecer como pai, que passou muitos anos. Ela vai me rejeitar como pai. Eu sei disso, que ela tem 17 anos. Reclamar a paternidade, digamos. Bueno. Gracias, presidente. Commissioner Bernal. Muchísimas gracias, señor PRM, por sus intervenciones y por contarnos su historia. Yo no tengo claro si sus derechos procesales fueron respetados antes de la adopción. Quisiera saber si usted y sus representantes nos podrían ampliar acerca de ese punto. ¿Cuáles fueron las garantías judiciales que usted tuvo antes de la declaración de adoptabilidad? La Defensoría Pública. Y asimismo, si el Estado nos puede decir qué les consta acerca de este hecho. Muchas gracias. Perdón por no hablar en portugués. Lo puedo entender, pero no lo puedo hablar. Muchas gracias. ¿Qué que fue? Porque ahí usted precisa contar todo lo que usted intentó hacer y que fue bater en la puerta de la justicia cuántas veces. Va contando. Yo tive desde la gravidez, yo fui correndo atrás, falar que era mi filha. Cada coisa. Fui no conselho tutelar. O conselho tutelar falou que para mim poder procurar a vara de família, eu procurei a vara de família. Aconteceu o quê? Que falou que a minha filha tinha sido entregue para um casal de estrangeiro, na Promata, na maternidade. Eu fui na vara de família, fui na Defensoria Pública. E fui todas as instâncias, praticamente esse processo não me deram a mínima para esse processo aí. Agora que eu estou sendo ouvido pela comissão. Parecia que eu era ninguém nesse processo. Nunca abandonei esse processo, sempre fui correndo atrás. Falei que queria fazer exame de DNA, foi negado. Foi até o Supremo, foi negado. Eu tinha o direito de provar que era minha filha, que eu tinha o direito de assumir minha filha a paternidade. E mesmo que não fosse, eu tinha o direito, que eu estava com a Rosângela, ainda estou com ela até hoje. Nunca abandonei ela. Eu tinha muito amor para a Rosângela, eu tenho amor até hoje por ela. Muchas gracias, presidente.
E por uma filha que não é minha, que eu registrei, e eu também tenho amor por ela também. Que é filha de Rosângela. Gracias, presidenta. Yo tengo una pregunta y es si usted pudiera indicar cómo considera que puede ser reparado en caso se determine una violación de derechos humanos, ¿qué esperaría usted de este proceso? Quero deixar marca para minha filha que tinha um pai que nunca abandonou ela. Eu quero reconhecer ela também, reconhecer como filha, porque ela tem 17 anos, mas eu sei que o amor dela para mim já não vai ter mais, porque ela já tem esse casal como pai, e para mim ela não vai me reconhecer. Mas eu quero reconhecer ela e deixar marca que no Brasil tinha um pai que sempre correu atrás dela. Eu quero falar com ela também, eu quero que ela saiba dessa história também. Commissioner Puchak. Muchas gracias. Yo tengo dos preguntas muy, muy cortitas, si me puede contestar por sí o por no. La primera es, ¿usted se hizo en algún momento del trámite judicial un examen de ADN? ¿Le permitieron a usted hacer un examen de ADN sobre su hija que está reclamando? No, fue negado toda, fui da defensoria, pedi para hacer o exame de DNA, fue negado todas as instâncias, até a última instância foi pedido para fazer o exame de DNA, e mesmo se não fosse minha filha, eu ia assumir minha filha, mas não deixaram. Y la segunda pregunta, usted dijo en un momento de su declaración que cuando la mamá biológica estaba a punto de parir, cuando el parto era inminente, usted sabía, dice, usted en un momento dijo que usted sabía que había una pareja dando vueltas, que estaba una pareja cerca. ¿Cuándo tuvo conocimiento que había una pareja de adoptantes cerca? ¿Cuándo supo que ellos estaban buscando la adopción de la niña? Estaba en la comunidad y yo quería asumir mi hija. Los vecinos me alertaron que tinha un casal visitando a Rosângela que quería adoptar a mi hija. E tanto que eu não deixei, eu fui correr atrás, fui alertar eles que não, eu vou registrar minha filha, eu quero reconhecer minha filha, e não tive chance nenhuma. Fui no conselho tutelar, fui na vara de família, eu fui... Antes dela nascer, eu já estava já comunicando o conselho tutelar que tinha um casal interessado em adotar minha filha. A sorte minha é que o processo era um e uma estagiária me alertou, São Paulo, o seu processo mudou para esse processo aqui. Eles quiseram adotar a minha filha num processo que eu estava correndo atrás. E eu consegui o processo atual, graças a Deus, que uma estagiária me deu o processo que estava. Senão, até hoje não ia saber onde a minha filha estava, com quem estava. Os vizinhos me alertaram porque o casal estrangeiro ia adotar, porque já adotou o primeiro filho dela e ia adotar o segundo filho dela, que era minha filha. Não, mas eu não quero saber da minha história, porque o filho que está lá é meu, é minha filha. E eu tinha o direito de fazer o exame de DNA, mas foi negado. Pode ver o processo que eu, todas as instâncias, eu pedi para fazer o exame de DNA. Fui negado. O Estado não deu a mínima para mim. Fomos na audiência lá que os vizinhos sabiam que eu era o pai, que eu estava já lá, que já estava comprando o enxoval da criança, certo? E essa é a história que até hoje, ainda sofro por causa dessa história aí. Eu quero deixar marca para minha filha saber que tinha um pai no Brasil que nunca abandonou ela, que eu estou sempre correndo, que eu estava sempre correndo atrás dela. E não desisti.
E eu tenho medo desse processo ainda comigo. Eu tenho muito medo de andar na rua e acontecer alguma coisa comigo. Eu ando assustado por esse processo, que eu nunca pensava que ia acontecer isso. Eu tinha o meu direito de assumir que, o exame de DNA para me reconhecer minha filha. E fui negado. Então, quero deixar marca para a Isabelle, se ela puder falar comigo, se eu tiver que saber que tinha um pai aqui que sempre correu atrás dela. Aí o processo alegou que ela tem um irmão biológico e já teve laço de família. A criança não tinha nem nascido ainda. Eu sempre corri atrás, mas não tem, se ela tem um filho dela lá, eu quero saber da minha filha, que o Estado negou para mim de fazer exame de DNA. Até a última instância foi negado. É esse, e por isso tenho muito medo desse processo ainda. Mr. Paulo, I have two questions for you as well. Maybe not yes or no. What's extraordinary about the facts that we've been presented with is that the child was born on the 27th of October. On the 29th of October, just 2 days later, this couple swooped in and got the baby. So only 2 days, according to these facts. And then, rapidly, and then we understand that the next day, October 30th, you went to the Guardianship Council. So my first question is, can you tell us, if you remember, it was a long time ago, but what kind of assistance or role did the Guardianship Council play in helping you through this process? That's my first question. O Santelar pediu para me procurar a vara de família. Eu procurei a vara de família. A vara de família, procurei várias instâncias. Tanto que eu fui aqui no centro CDDIC, na criança e adolescente. Fui em vários lugares. Essa guarda foi muito rápido demais. Não tive chance de o Estado me ver como pessoa, me ver como ser humano, tá vendo que estava correndo atrás de uma filha que eu tinha o direito de assumir. Okay, so as the adoption process continued, you said that your partner, the mother, was also with you during that time. Did she or did the two of you, either one of you, were you part of the adoption proceedings? Did you get notice? Did they involve you during these proceedings? Could you tell us what role, if any, you had? Não, porque eles sabiam que não deixaram eu entrar no processo, não. Não deixaram entrar no processo, não. Porque viu que eu tinha aí teve uma apelação lá que a juíza viu que eu tive a intenção de interferir a adoção. Aí correu todos os trâmites da minha defesa, mas eu não fui negado todas. Thank you. É. E quem representou Rosângela foi um intermediário que representou a Rosângela. Yes. Can I? Oh, thank you, Madam Chair. Boa tarde, Mr. PRM. I hear you during this session say, you've said it a couple of times, that you are fearful. You're fearful to go out now. Can you tell us why? Eu tenho medo desse processo foi negado para mim, né, não? Eu tenho medo de
os advogados desse processo aí, alguma coisa de acontecer, alguma coisa comigo. Gente muito poderosa em cima desse processo aí. Tem muita gente poderosa em cima desse processo. Eu tenho medo. As pessoas que têm a situação financeira, eu sou um trabalhador que queria reconhecer sua filha. Eu não tive chance, eu briguei com pessoa que eu não tinha chance nenhuma de brigar. Tanto que eu não fui nem ouvido no, na defesa do Estado. É esse meu medo, que a gente é muito poderosa nesse processo aí. Just a few questions for me, Mr. PRM. This is Roberta Clark here. I'm also the country rapporteur for Brazil. I want to ask you about the guardianship of Mrs. RS. But before I do that, what all along the way that you have been insisting that you are the father, before birth and after birth, and speaking to the authorities, what did the authorities tell you each time you said, but I'm the father, can I have a DNA test? Did they tell you anything, and did they give you a reason for saying no? Answer that question, and I'll ask my other question. Go ahead, Mr. PRM. Me disseram que eu acho que ele que eu não podia ser o pai, não sei o quê, que eu tinha o direito de fazer o exame de DNA, provar que era o pai. Que talvez não ia tirar uma criança no berço de ouro. Tu vai tirar uma filha sua do berço de ouro? Não interessa, era minha filha. Okay, but what I want to find out is what did the authorities tell you when they denied you doing the DNA test? What reason did they give? Did they give you any reason for denying the DNA test? Não. Foi negado, foi tudo negado. O exame de DNA foi negado. Eles alegaram que já tinha sido adotada a criança já. In relation to the adoption, was the adoption done by a state authority? Was it a public adoption or a private adoption? Do you know? Adoption managed by the government or a private adoption? Eu não entendi. Eu não entendi. O que ela falou? Pergunta pela, pede para ela repetir. Pode repetir a pergunta? Mr. PRM, the adoption was done parte by do processo, the adoption was done by an agency. Some agency arranged the adoption and prepared the papers. Was that agency a state, a government department, or was it a private? Was it a business? No. Foi do Estado mesmo, tá? Pelo Estado. Pelo juiz. Passou na terceira instância, foi pelos juízes. Foi negado em tudo. Foi pelo Estado. And finally, I want to talk a little bit about the guardianship of Mrs. RS. When did that happen? When did you apply for guardianship and when was guardianship granted to you? Foi mandar para mim, porque sabia que me nomearam, sabia que eu dava as coisas para ela, sabia que eu ajudava ela, sabia que eu dava alimentação para ela. Os próprios vizinhos me indicou e eu fui lá e eu aceitei como ser curador dela. Que eu ajudava ela sem ter nada. Ela sem ter nada, eu trabalhava para montar uma família com ela, que eu estou até hoje com ela. Thank you very much. Those are all of the questions that the Commission has for you, Mr. PRM.
And so now we go to the arguments and we invite the petitioners to make the arguments. Yeah. Mr. PRM, we have the arguments. I have 15 minutes, so I see 20 on the 15 minutes. Thank you. Excelentíssima presidente dessa honorável comissão, senhores comissionados, representantes do Estado brasileiro. Eu falo em nome da Defensoria Pública do Rio de Janeiro, eu sou Cíntia Guedes, subdefensora geral. Inicialmente, eu preciso destacar, para contextualizar os fatos, que a vítima é um homem negro, de pouca escolaridade, que reside em uma cidade pobre na região metropolitana, numa área de grande exclusão social. Ele possui diversas vulnerabilidades, principalmente decorrentes da pobreza e da cor, que claramente influenciaram a decisão contra ele. Na sua defesa, o Estado brasileiro afirma que a vítima não buscou a guarda da filha. O primeiro ponto que vamos demonstrar é que ele buscou incessantemente, procurou todos os órgãos públicos e autoridades que estavam ao seu alcance. Entretanto, todas as suas negativas foram ignoradas pelo Poder Judiciário. A criança nasceu no dia 25 de outubro de 2007. Antes do nascimento, no dia 20, como ele disse, ele buscou o conselho tutelar porque foi informado por vizinhos da suspeita de que o casal estrangeiro queria adotar a criança, porque já haviam adotado o primeiro filho da mesma mãe biológica. Isso está registrado no processo. A criança nasceu no dia 25 de outubro e foi retirada da maternidade pela equipe de assistência social, sendo de imediato entregue à família estrangeira que pretendia sua adoção. Há registros no processo de que a mãe ficou inconformada com a situação, que nem sequer compreendeu. 4 dias depois do nascimento, já com a criança, o casal estrangeiro protocola o pedido de adoção, 29 de outubro. No dia seguinte, o senhor PRM, nossa vítima, comparece novamente ao conselho tutelar, desesperado, informa que a criança havia nascido e sido retirada da mãe, pedindo providências. O conselho novamente documenta o fato, dizendo que ele procurava informações, queria fazer o DNA. O parecer conclusivo do conselho tutelar é no sentido de esclarecer a paternidade, sugerindo que a criança fique com o pai. O conselho não tem poder decisório. Encaminhou os pedidos dele ao Ministério Público, que atua no juízo da infância e juventude. O Ministério Público oficia ao juízo com as informações do conselho tutelar no dia 6 de dezembro, pedindo providências sobre a situação do pai. Mais de um mês se passa e o juiz nada faz. No dia 30 de janeiro, já com 3 meses de nascido, sem nenhuma resposta judicial, o senhor PRM procura a Defensoria Pública e o defensor faz uma petição no processo informando que ele era o pai biológico e queria ficar com a filha. Ocorre, senhores, que esses processos correm em segredo de justiça, de modo que nem a vítima, nem o defensor tinham o número do processo de adoção. O defensor descobriu o número de outro processo, de outra criança que estava sendo adotado pelo mesmo casal, supostamente filho da mesma mãe biológica, atual companheira da vítima. Foi peticionado nesse processo porque tramitava perante o mesmo juiz, pedindo esclarecimento de qual seria a razão pela filha dele estar com esse casal. A petição foi feita em papel, entregue nas mãos do juiz. Logo depois, o juiz determinou a reunião dos dois processos, o processo da filha biológica do senhor PRM e esse outro processo de outra criança, e para decidir os dois processos juntos. Entretanto, o juiz não se manifestou. Passados 2 meses, em 12 de maio, a vítima volta na defensoria. A defensoria faz uma outra petição, reiterando que ele queria fazer o DNA, que queria ficar com a filha. Mais uma vez, silêncio do juiz. Ao mesmo tempo, o juiz deferia a guarda provisória para o casal de adotantes, sem examinar os pedidos da nossa vítima. Em mais uma tentativa, ele foi à delegacia policial, também no dia 12 de maio, registrou o desaparecimento da sua filha pedindo providência. Alguns dias depois, no processo dessa segunda criança, que era um menino, foi proferida uma sentença porque descobriu-se que aquele menino não era filho biológico da senhora R. E que aquela criança havia sido subtraída da sua verdadeira mãe e entregue, de alguma forma até hoje não explicada, para esse casal estrangeiro que pretendia adotá-lo.
Nessa sentença, o juiz menciona expressamente que o senhor PRM queria ficar com a filha. Entretanto, mais uma vez, nada foi feito. 6 meses depois, vem a sentença de adoção. Nada se fala sobre o pedido dele. Mesmo depois da sentença, a vítima continuou buscando a justiça. Imediatamente entrou com recurso de apelação contra a sentença, remetendo a decisão a um outro tribunal. Esse tribunal manteve a decisão de adoção, afirmando que a família adoçante, abre aspas, tinha situação socioeconômica estável, capaz de atender plenamente a demanda da criança, e nega o direito da nossa vítima. Mesmo com dificuldade, foram interpostos mais 4 recursos, sendo 3 para o Superior Tribunal de Justiça, instância máxima da justiça brasileira para essa jurisdição. Em nenhum desses 5 recursos houve audiência. O recorrente nunca foi ouvido por nenhum juiz, nenhum desembargador, nenhum ministro. Com exceção da apelação, todos os recursos foram negados por questões processuais. Em nenhuma ele teve oportunidade de dar a sua versão ou ter os seus pedidos examinados. Excelentíssimos senhores comissionados, boa tarde. Meu nome é Janaína Gomes, eu sou pesquisadora na área de direitos humanos e antropologia e tenho me dedicado ao tema das retiradas de crianças de suas famílias no Brasil. Trago nesses minutos afirmações baseadas em pesquisas realizadas há décadas no país e que são fundamentais para que se compreenda que as violações vivenciadas pela parte de sua filha refletem uma prática sistemática de violação a direitos de famílias no país no âmbito de processos de adoção. A adoção ocorrida no caso é o que chamamos de adoção direta, uma forma de adoção na qual as partes encontram-se com uma criança, demandam ao Poder Judiciário a concessão da guarda judicial. Poderia poder falar um pouco mais lento por la interpretação? Les enviei o texto. Mesmo assim, um pouco mais lento, por favor. Bueno. Gracias. Bom, tal tipo de adoção convive em nosso ordenamento jurídico com a adoção pelo cadastro, na qual as crianças são retiradas das famílias pelo próprio Estado e realocadas em novas famílias. Podemos observar que em ambas as modalidades há práticas discriminatórias envolvendo as famílias de origem das crianças, acarretando a aceleração dos trâmites, o silenciamento da família de origem, o cerceamento de sua defesa, como é o caso que analisamos. A estas adoções aceleradas, pesquisadoras têm dado o nome de tráfico legalizado de crianças, adoções compulsórias e até mesmo sequestro de crianças pelo Estado. Os processos correm em absoluto segredo de justiça, de modo que a comunidade acadêmica, a sociedade civil e mesmo as partes interessadas não conseguem obter informações sobre a causa e não conseguem monitorar violações ou intervir. O Estado brasileiro tem sido instado a se manifestar sobre o tema e segue inerte. Inclusive, a questão já consta no relatório da situação dos direitos humanos do Brasil do ano de 2021 desta comissão. O Estado produz poucos dados oficiais sobre adoções e os dados existentes invisibilizam as famílias de origem. Hoje, não é possível saber quantos filhos uma mesma mulher ou família perdeu por uma decisão judicial estatal e nem quem são essas famílias. Os poucos dados oficiais noticiam, contudo, um grande número de concessões de ações de guarda e adoções direta, e a rapidez com que as separações de recém-nascidos têm ocorrido, e nenhuma medida tem sido tomada. As decisões judiciais não são monitoradas individualmente. Quanto ao perfil das pessoas que perdem seus filhos, são especialmente atingidas as mães solo, pretas e pardas, pobres, em vulnerabilidade social ou com problemas severos de saúde mental, como a senhora R. Constata-se a perda de filhos também de mulheres indígenas, quilombolas, adolescentes, mulheres sob tutela do Estado. Após a perda, as mulheres voltam às ruas ou às suas casas sem nenhum apoio do Estado. Nenhum apoio ao período puerperal, às vezes com os peitos cheios de leite, sem cuidado, sem nenhuma medida consistente para evitar novas retiradas. Perdão, comissionários, porque uma questão de ordem, por favor. Sim. Segundo decisão anterior da comissão, não haveria declaração da perita durante a audiência, ela seria só enviada por escrito depois. Por isso que eu posso entender. Senhora presidente, em réplica ao requerimento do Estado, nós dizemos que ela não ocupa o cargo de perita, por isso que ela não declara como perita e divide o tempo conosco. Ela é nossa assistente técnica e declara, então, como parte da delegação da parte peticionária. E eu pediria, por essa razão, que indeferisse o requerimento do Estado brasileiro.
Gracias, Presidenta. Tomamos nota de la objeción presentada. Podrá ser en su oportunidad. Can we just stop the clock for the time being? Gracias. El reloj volverá a los 6 minutos y medio, de acuerdo con el momento que ha sido esta interrupción. Mencionar en relación con su venia, Presidente, en relación con la objeción presentada por el ilustre Estado de Brasil. El Estado podrá presentar esta objeción en el plazo de los 30 días que se dispusieron para poder presentar sus alegaciones finales y las observaciones correspondientes en relación con la eventual presentación de la pericia, los efectos de la valoración que la Comisión le pueda dar en el propio caso. Entendemos que ha sido decisión de los representantes que participara en carácter de integrante de la delegación, lo que evidentemente el Estado puede señalar puede o no repercutir en los términos de la evaluación que haga la Comisión respecto de la pericia que presentará por escrito en el plazo de 30 días. Sería eso, Presidenta, y agradecería que el reloj esté en 6 minutos 30 segundos. Podría continuar cuando usted indique, Presidenta. Gracias. Haremos así. Yes, let's proceed. Vamos lá. Bom, os motivos da retirada são semelhantes ao caso de R. Falta de acesso a direitos, como pré-natal, tratamento para saúde e condições materiais. A perda anterior de outras crianças é usada como motivação, mesmo sem previsão legal. O Estado, ao colocar a criança rapidamente em uma nova família, gera ele próprio as condições para indeferir pedidos posteriores da família de origem ao alegar a existência de vínculos com pessoas mais aptas a cuidar das crianças, deslegitimando a família biológica, tal como realizado no caso com o Sr. P. Destaca-se que as famílias adotantes são, em geral, famílias com alto poder aquisitivo, superior à das famílias de origem e majoritariamente brancas. O indeferimento dos direitos do Sr. P, no caso em questão, ilustram um padrão que tem sido observado no país. Dados qualitativos indicam o impedimento do registro da criança pelo genitor, por diversos meios, alegando falta de indícios de paternidade do suposto genitor. Diversas barreiras têm sido colocadas aos homens para o registro de seus filhos ou para que peçam os cuidados com as crianças nos processos judiciais. A separação de filhos e a adoção tramita mais rápido quando apenas há uma parte requerida da família de origem. Observamos também que o Poder Legislativo e Judiciário apresentam uma tensão para que a adoção seja uma política pública majoritária. Pouco se fala de políticas de cuidado com a família de origem. Por fim, destaco a ausência de direitos das famílias de origem perante o Estado quando da perda de suas crianças. A ausência de qualquer informação aos integrantes de uma família que lutaram pelo direito de reaver a criança, como é o caso do Sr. P., é mais uma forma de sofrimento. As violações praticadas pelo Estado em muitos dos processos permitem-nos equipará-los ao desaparecimento forçado de pessoas. Agradeço e passo para o Rodrigo. Boa tarde a todas e todos. Saúdo a nobre presidente e estendo os cumprimentos também aos demais integrantes da comissão e do Estado brasileiro. Eu sou Rodrigo Azambuja, sou defensor público no Rio de Janeiro e acompanho o Sr. Paulo desde 2013, nesse sofrimento que ele já apresenta há muitos anos. O que a gente vê desse caso e das informações trazidas pela professora Janaína é a existência de uma prática violadora dos estándares interamericanos a respeito do direito da criança à família, elaborados pela Corte e por essa comissão, na opinião consultiva 17, no caso Forneron, e no informe O Direito das Crianças à Família, Cuidado Alternativo, pondo fim à institucionalização nas Américas. O Sr. PRM não teve direito às garantias do artigo 8º e à proteção judicial do artigo 25. Desde antes do nascimento, tentava demonstrar a paternidade, que, diferente da maternidade, não é certa. Buscou o Conselho Tutelar em 20 de outubro de 2007, antes do nascimento. Buscou o Poder Judiciário em 20 de janeiro de 2008, entregando uma petição em mãos do mesmo juiz M, que deferiu a guarda provisória da criança ao casal. Pediu investigação policial em maio de 2008 sobre como a criança aí chegou ao casal estrangeiro. Nenhum dos seus clamores foram ouvidos. É preciso dizer que essas garantias processuais precisam ser reforçadas. Nós não estamos diante de um caso trivial de natureza civil. Envolve o afastamento de uma criança da família de origem. Essa é das atuações estatais mais intensas na vida privada dos indivíduos. Só perde para a privação de liberdade. O que explica a necessidade dessas garantias serem mais alargadas. O Sr. P., mesmo tendo buscado todo o apoio estatal para
para exercer seus direitos parentais não consegue até hoje realizar um simples exame de DNA para comprovar a paternidade sobre a qual internamente ele não tem qualquer dúvida. Hoje, ele nem sequer sabe a existência da sua filha, se ela está viva ou não, onde mora e que tipo de vida tem. Nunca viu ou teve em seus braços. Foram 17 anos apenas de dor e vazio. Nós também consideramos violados os direitos à vida privada e à proteção da família. Ainda que se admita por amor ao debate a renúncia ao poder parental realizado pela senhora R.S., era imprescindível que o Estado realizasse todos os esforços razoáveis para tentar localizar o outro genitor, no caso, o senhor P.R.M., e se existia, de sua parte, interesse em manter o vínculo paterno-filial antes de decidir pela colocação em cuidado fora da família biológica. E, no caso concreto, desde dezembro de 2007, o Ministério Público avisou a Vara da Infância e Juventude da Capital sobre a paternidade, e o senhor PRM o fez expressamente em janeiro de 2008. Essa obrigação, portanto, restou descumprida. O Estado alega que a adoção se deu pelo melhor interesse da criança, diante da incapacidade da senhora RS de exercer os cuidados por conta da doença mental. Entretanto, desconsidera que esse princípio reitor do direito da criança e adolescente não é vazio de conteúdo e não pode ser aplicado abstratamente, em contrariedade com a própria Convenção sobre o Direito da Criança, que reafirma a importância do papel da família biológica para o desenvolvimento da família. No caso, a criança aí tinha uma família biológica, o senhor PRM, que queria e podia exercer seus cuidados. Em vez de apoiar a família natural, constituída por I e PRM, o Estado entregou a criança para um casal estrangeiro, em clara violação ao artigo 19. Quem olha para o caso agora examinado percebe, sem qualquer dúvida, uma clara expressão do neocolonialismo, reforçando as discriminações vivenciadas por pessoas negras, estereotipadas como inaptas para constituir uma família, por ocuparem a zona do não ser. Essa zona que Frantz Fanon diz que é uma zona onde a violência é norma, fruto de uma divisão maniqueísta imposta pelo colonialismo. Nesse lugar são colocadas todas as dores do Sr. P. O caso aponta para uma discriminação indireta tão presente no cotidiano da justiça brasileira. Pedimos que essa comissão, ao analisar o caso, também se valha das disposições da Convenção Interamericana contra o Racismo, que, embora não fosse vigente à época no Brasil, deve guiar a comissão na interpretação do conceito de interferência arbitrária prevista no artigo 11, número 2, e da obrigação de respeitar direitos do artigo 1º. A solução repete o passado colonial, entregar crianças negras para serem cuidadas por famílias europeias brancas, que, por terem dinheiro, terão condições de dar uma vida melhor para a criança, como se dinheiro fosse sinônimo de felicidade. Na réplica, nós apresentaremos as medidas de reparação que a vítima pretende. Muito obrigado pela atenção de todos e todas. Thank you very much. And now turn over to the state. You two have the same time. Muito obrigado, senhor presidente. Can the clock be set, please? 20 minutes. 15 minutes. Okay, there we have it. Muito obrigado. Ilustres integrantes da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, senhor PRM, e senhoras e senhores representantes do peticionário, senhoras e senhores, boa tarde a todos e todas. Meu nome é Pedro Montenegro, sou chefe da Divisão de Contenciosos em Direitos Humanos do Ministério das Relações Exteriores. A delegação do Estado nesta audiência também é integrada por representantes da Missão do Brasil junto à Organização dos Estados Americanos, do Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania e da Advocacia Geral da União. Ao longo desta audiência, a delegação do Estado se referirá aos indivíduos envolvidos nos fatos deste caso por suas iniciais, conforme consta de comunicações recentes dessa comissão. Eu passo a palavra à representante do Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania, Clara Solon. Muito obrigada. Primeiramente, cumpre destacar que o processo de adoção no Brasil tem passado por aprimoramento contínuo, com base no melhor interesse da criança e atentos às questões relacionadas à eventual vulnerabilidade dos genitores e ao direito das mulheres. O melhor interesse da criança dispõe que todas as decisões relacionadas a crianças e adolescentes priorizem o bem-estar físico, emocional, psicológico da criança, acima de quaisquer outros interesses. Para o estágio atual do presente caso, é importante destacar que a legislação nacional determina que, sempre que possível, a criança ou adolescente deve ser previamente ouvido e sua opinião devidamente considerada, de acordo com seu desenvolvimento e grau de compreensão sobre as implicações da medida.
Os procedimentos relacionados à adoção têm como norte a Constituição Federal e o Estatuto da Criança e do Adolescente, o ECA. O Sistema Nacional de Adoção, criado em 2019 e sob a coordenação do Conselho Nacional de Justiça, CNJ, trouxe maior transparência, eficiência e segurança aos processos de adoção. O sistema tem a finalidade de consolidar dados fornecidos pelos tribunais de justiça referentes ao acolhimento institucional e familiar, à adoção, incluindo a adoção intuito personae, e outras modalidades de família substituta, bem como sobre pretendentes nacionais e estrangeiros habilitados à adoção. O Estado reconhece a seriedade do problema da estigmatização de mulheres em situação de vulnerabilidade social e também de homens e mulheres racializados por parte dos órgãos do Sistema de Justiça Nacional e a ocorrência de situações variadas de adoção irregular no Brasil. Com vistas a enfrentar esse tema, o Estado vem desenvolvendo e implementando políticas públicas e judiciárias que incluem a capacitação permanente e equipagem dos conselhos tutelares e outros órgãos que compõem o sistema de garantia dos direitos da criança e do adolescente. Cabe destacar que, em 2024, o Conselho Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, CONANDA, colegiado de composição paritária e com ampla participação da sociedade civil, instituiu, por meio de resolução, a Política Nacional de Formação Continuada para o Sistema de Garantia de Direitos. Registre que, desde 2017, o ECA também garante às mulheres o direito à entrega voluntária para a adoção. Nesse caso, cabe aos profissionais envolvidos assegurarem que a decisão não seja motivada por carência de recursos materiais, o que, caso configurado, exige a prestação de informações sobre os benefícios sociais a que a genitora teria direito. A entrega voluntária foi regulamentada pelo CNJ em 2023. Também registre que, no caso de irmãos, o ECA favorece que as crianças sejam colocadas sob adoção, tutela ou guarda da mesma família substituta, procurando-se, em qualquer caso, evitar o rompimento definitivo dos vínculos fraternais. Esta é apenas uma breve contextualização sobre o estado da arte, das regras e procedimentos que regem atualmente os processos de adoção no Brasil. Para tratar das peculiaridades do caso concreto, passo a palavra ao colega Tony Teixeira de Lima, advogado da União. Obrigada. Boa tarde. No Brasil, o debate sobre a adoção tem focado em dois grandes eixos de problemas: o enfrentamento da adoção à brasileira e a ausência de implementação de garantias procedimentais para que a adoção seja uma solução excepcional. Na presente sustentação, será explicitado que, em primeiro lugar, o caso não é um exemplificativo de uma adoção à brasileira, que ocorre quando alguém registra o filho de outra pessoa em seu próprio nome de maneira irregular. Em segundo lugar, sobre as garantias procedimentais para que a adoção seja uma alternativa excepcional, verifica-se que o controle jurisdicional é uma exigência que desempenha um papel crucial. No caso, houve o referido controle, tanto em primeira instância quanto em grau recursal. Quanto à adoção à brasileira, deve ser registrado que o adotante, que não segue o procedimento estipulado pela lei, incorre nos crimes dos artigos 242 e 299 do Código Penal, que tipificam a adoção ilegal e a falsidade ideológica. Para além de ser tipificada como crime, a mencionada atitude viola as normas aplicáveis à adoção, hoje tuteladas pelo Sistema Nacional de Adoção e Acolhimento. No caso, alega-se que o Estado não teria respeitado os direitos do peticionário à paternidade e ao convívio familiar ao permitir que a menor, I.S., fosse adotada sem que o alegado pai biológico participasse regularmente do processo judicial. Cabe registrar que tanto a Constituição como o Estatuto da Criança e do Adolescente prevêem como dever da família, da sociedade e do Estado assegurar às crianças e aos adolescentes, com absoluta prioridade, o gozo dos diversos direitos básicos fundamentais para uma vida digna,
como o direito à vida, à saúde, à alimentação, à educação e o direito à convivência familiar. Por sua vez, cabe primariamente aos pais o dever de assistir, criar e educar os filhos menores, sendo a colocação da criança em uma família substituta uma situação excepcional, de acordo com o artigo 19 do Estatuto da Criança e do Adolescente. Não obstante, nem o direito ao convívio familiar e nem o poder exercido pelos pais sobre os filhos menores de idade são absolutos. O poder familiar é um direito-dever, legalmente protegido por ser vetor de proteção dos direitos fundamentais das crianças. Justamente por isso, compete ao Estado agir diante da impossibilidade dos detentores do poder familiar garantirem os direitos das crianças, não se incluindo aqui situações de hipossuficiência econômica. De todo modo, o afastamento do menor deve ser precedido de decisão judicial. No caso, a perda do poder familiar em 2007 teve como fundamento o melhor interesse da criança diante da possibilidade de convivência familiar com seu irmão biológico e da constatação, atestada por profissionais de saúde competentes, de que a genitora apresentava histórico de sofrimento psíquico, que a impedia de exercer plenamente o poder familiar sem que se colocasse em risco a integridade da menor. No bojo da ação de IS, de acordo com o registrado, consta que uma equipe multidisciplinar, composta por Ministério Público, psicólogo e assistente social, participou, conforme a ditame legal, de todas as fases do processo. Com base nos estudos técnicos favoráveis, o Poder Judiciário concedeu a adoção de IS ao casal. A ação transcorreu por mais de um ano, o que caracteriza um prazo razoável. Na verdade, conforme determinado pela Corte Interamericana, no caso Forneron e Filha, já citado aqui, os procedimentos judiciais sobre a adoção devem ser manejados com diligência e celeridade, pois a maior dilação dos procedimentos pode determinar caráter irreversível ou irremediável da situação e ser prejudicial à criança. Após aproximadamente um ano e quatro meses do nascimento de S, o peticionário foi a juízo, recorrendo da sentença de adoção. Seu recurso foi analisado, tendo se estabelecido contraditório entre o apelante e os apelados, RS e o casal J, e teve provimento negado pelo Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, em concordância com o parecer do Ministério Público, que indicou a adoção como melhor medida para atender ao interesse da criança. A situação foi levada ao Superior Tribunal de Justiça, que negou o provimento ao recurso, ao entendimento de que a decisão impugnada fundamentou-se na análise do conjunto probatório dos autos. Assim, a decisão de adoção foi exarada pelo juízo competente e mantido pelas instâncias superiores em razão de sua conformidade com os ditames constitucionais e legais, à luz do princípio do melhor interesse da criança. Não tendo sido o peticionário privado do seu acesso aos recursos da jurisdição interna. Diante disso, conclui-se que o processo de adoção de IS concorreu para de acordo com os parâmetros internacionais, tendo como norte o princípio basilar do melhor interesse da criança, e o caso não se trata de uma ação à brasileira, de uma adoção à brasileira, desculpem. E, por fim, que o Estado brasileiro também tem atuado de forma séria e diligente na busca pelo cumprimento da lei em processos de adoção. Por outro lado, ainda que esse espaço seja reservado a debater se há ou não violação à Convenção Americana, verifica-se que estamos diante de uma situação familiar, que envolve um potencial pai biológico em busca de um vínculo afetivo, uma adolescente que tem uma história e um vínculo com a sua família adotante, e um núcleo familiar, assim como com o núcleo familiar adotante. Em uma situação como essa, nem sempre a letra fria das normas jurídicas é capaz de resolver a situação. Nesse sentido, o Estado pontua que a proposta trazida pelos peticionários pode abrir portas para a solução do conflito e acomodação dos afetos. Contudo, não é possível percorrer essa via sem antes entendermos qual é a perspectiva da parte que é mais afetada, a adolescente IS. É importante lembrar que IS atualmente tem 17 anos
enquanto parte central desse processo que lhe interessa, intrinsecamente, é necessário que ela seja ouvida em todas as ações que lhe digam respeito. Passados tantos anos desde o início deste procedimento, ocorrido em 2013, não é razoável a imposição das medidas requeridas à sua revelia. Portanto, eventual submissão a teste de paternidade e reconexão com o alegado pai biológico demandam sua aquiescência. O deslinde do caso deve observar o princípio do melhor interesse, que decorre do artigo 19 da Convenção Americana, cujo sentido e alcance deve ser interpretado à luz do artigo 3, 1 e 12 da Convenção da ONU sobre os Direitos da Criança. Inclusive, destaca-se as diretivas da Observação Geral 14 do Comitê de Direitos da Criança da ONU, que diz: quando estão em causa o interesse superior da criança e o direito desta a exprimir a sua opinião, deve ter-se em conta o desenvolvimento das capacidades da criança. Do mesmo modo, à medida que a criança ganha maturidade, a sua opinião terá um peso crescente na avaliação do seu interesse superior. Por esse motivo, tem-se que o regular prosseguimento do feito exige prévio contato com a parte afetada, a jovem IS, ouvindo-se a sua livre manifestação de vontade por equipe técnica especializada e lhe assegurando o acompanhamento psicológico para, caso assim deseje, a. Seja-lhe garantido o direito de se manifestar neste caso, com o direito de constituir advogado ou defensor para lhe representar autonomamente, inclusive no tocante à realização de exame de paternidade, diante do potencial conflito de interesses entre adolescente e o peticionário. Que a eventual adoção da tese de dupla paternidade, admitida pelo Supremo Tribunal Federal, considere o grau de maturidade e a livre manifestação de vontade de IS, desculpem, sendo cogitada apenas se ela se mostrar interessada em percorrer esse caminho. Essas são as considerações do Estado, sempre em deferência ao papel desempenhado por esta ilustre comissão na defesa dos direitos humanos no continente. Obrigado. Commissioner Bernal, do you have anything? Oh, I'm so sorry, yes. I'm so no problem in the mind of questions now. Okay. Please, 5 minutes to you, petitioners. Saúdo novamente a Comissão de Representantes do Estado Brasileiro, ouvi atentamente a exposição e não percebi de maneira nenhuma como o Estado garantiu que o Sr. Paulo conseguisse exercer a paternidade que ele sempre buscou. Como a gente disse, desde 2008, o juízo da infância e da juventude foi avisado e ele tinha o dever de buscar a família biológica e manter e na sua família biológica. O Estado brasileiro não consegue contestar esse fato. Me surpreende muito toda a argumentação apresentada, que consiste, na verdade, na alegação da própria torpeza. O Estado sequestra a criança e do seu pai e agora quer que ela seja ouvida no processo sem sequer trazer informações sobre onde ela está. A gente deve lembrar, senhora presidente e senhores comissionados, que, de acordo com o Estatuto da Criança e do Adolescente, segundo o artigo 28, parágrafo 5º, o Estado brasileiro tinha o dever de acompanhar posteriormente a colocação da família em família substituta. Aspas, acompanhamento realizado pela equipe interprofissional a serviço da Justiça da Infância e da Juventude, preferencialmente com o apoio dos técnicos responsáveis pela execução da política municipal de garantia do direito à convivência familiar. O Estado brasileiro, que não faz esse acompanhamento, não traz nenhuma informação sobre a criança aí, agora vem alegando a própria torpeza, sua própria omissão, dizer que ela precisa ser intimada, ouvida, impedindo então que o Sr. Paulo consiga exercer a paternidade que ele tanto pretende. Lamentamos imensamente isso, que essa criança sequestrada pelo Estado continue sem poder conhecer seu pai e que o Sr. Paulo consiga exercer a autoridade parental que desde 2008 pessoalmente avisou, a partir da Defensoria Pública, avisou a Vara da Infância e da Juventude sobre ser ele o pai biológico, requerendo então a realização do exame de DNA. O Estado não consegue explicar por que esse exame foi realizado, uma prova simples, barata, inclusive aquela época, em 2007, 2008. O senhor
PRM requer, então, uma ampla reparação por ter seu projeto de vida, de ter uma filha e poder criá-la interrompido. O Estado brasileiro, para além de compensá-lo financeiramente, deve promover todos os esforços para que ele encontre e possa exercer a paternidade, ainda que conjuntamente com o casal, pois, como ele mesmo reconhece, os anos já formaram vínculos com o casal estrangeiro. O Estado brasileiro também deve ser condenado a alterar essas práticas desconformes à Convenção Interamericana e aos estándares já mencionados por mim, que privilegiam a adoção em lugar de medidas de apoio à família. São muitas as sugestões que integrarão as alegações escritas, mas dentre elas podemos indicar: 1. A inserção de direito da criança e adolescente como disciplina obrigatória nos cursos de direito. Essa disciplina não é o que leva, muitas vezes, à adoção de interpretações equivocadas a respeito do que é o melhor interesse da criança. O melhor interesse da criança é ficar na sua família biológica, salvo se ela comprovadamente atentar com algum direito da criança. E o senhor Paulo, e não há nada no processo, nenhuma investigação no processo a respeito disso, atentou contra a Isabela. Pelo contrário, quis exercer a paternidade, o Estado brasileiro, lamentavelmente, negou esse direito dele ser pai e exercer, né, o projeto de vida da maioria dos seres humanos, que é nascer, criar, se desenvolver, casar, eventualmente, procriar, ter filhos, envelhecer e morrer. 2. A capacitação permanente de juízes e juízas nos estándares interamericanos sobre direito à família e cuidados. C. Especialização de órgãos do Poder Judiciário de acordo com o quantitativo populacional atendido. D. Financiamento público adequado de medidas de apoio à família biológica. E. Instituição de comitê de monitoramento e recepção de denúncias de casos de destituição do poder familiar e adoções integrados não apenas pelo Estado, mas também pela Defensoria Pública e instituições da sociedade civil organizada. F. Realização de correição em varas de processos já findos em que tenham sido constatados indícios de violações aos estándares interamericanos sobre o direito à família. G. Estabelecimento de estratégia de transparência integral dos autos judiciais com proteção aos dados sensíveis das partes, para que a comunidade acadêmica e a sociedade civil organizada possa produzir dados e monitorar de forma independente as práticas de adoção. H. Acesso amplo ao Sistema Nacional de Acolhimento à Adoção pelas Defensorias Públicas, que devem ser intimadas em todas as etapas e processos judiciais envolvendo afastamento de crianças das suas famílias biológicas, para que adequadamente possam exercer as garantias processuais e de proteção judicial. Obrigado pela atenção. Estamos à disposição para elucidar qualquer outros pontos sobre os quais ainda permaneça alguma dúvida. Thank you, petitioners. And now, the state, you also have 5 minutes. Obrigado, senhora presidente. Inicialmente, sobre a oitiva da adolescente, parece-me que os peticionários estão propondo, então, que ela seja forçada a fazer um teste ou que não seja ouvida, o que parece estranho, não é? Em vista de todo um contexto de uma criança, hoje, já é verdade, com 17 anos, que, enfim, não será ouvida para falar sobre o que ela tem a dizer sobre um caso em que ela foi adotada, que tipo de interesse ela tem. Enfim, só para registrar. De qualquer forma, a gente está propondo isso como um andamento, né, do processo, para que ele tenha algum termo razoável, vamos dizer assim. E quanto à alegação, às alegações que fizemos aqui em relação ao processo, elas foram todas baseadas exatamente no processo. Então, tudo que temos aqui é o que foi registrado em juízo. E, inclusive, há o registro de que, quando foi realizada entrevista com a mãe biológica da hoje adolescente, e ela foi, inclusive, houve inclusive a nomeação de um curador em juízo para que ela pudesse expressar sua vontade em vista da questão do sofrimento mental de que ela padecia. Eu vou passar a palavra para os meus colegas complementarem. Obrigado. Então, somente isso, comissionários. Obrigado. Thank you very much. And, Commissioner Bernal? Sí, muchas gracias por este diálogo tan interesante. Yo quería hacer dos preguntas para el Estado. La primera pregunta es fáctica y es, quisiera saber si a ustedes les consta o no
Uno, si esta pareja de extranjeros estaba registrada en el sistema de adopciones. Y en segundo lugar, si la adopción se concedió por orden judicial a estas personas. Y en sí, segundo lugar, la segunda pregunta es, yo entiendo el comentario como relator para personas con discapacidad que la garantía que se da a una persona que tiene este tipo de discapacidad como RS es el acompañamiento de un curador. Pero es lo único, es suficiente para... una decisión, digamos, de tanto impacto como es la adopción. Muchas gracias. Obrigada pela pergunta. Segundo consta nos processos, a família que adotou a criança estava habilitada para adoção, para realizar a adoção. Nesse momento não existia o que hoje o Sistema Nacional de Adoções era posterior ao caso, mas houve uma decisão judicial com relação a isso, ou seja, isso passou pelo sistema de justiça, a adoção da criança passou pelo sistema de justiça. Senhora Presidente, a gente pode fazer um comentário? A informação do Estado é incorreta. O casal não estava habilitado. O casal adotou uma criança, filha biológica da senhora E.S., em 2004. Ele não estava habilitado para adoção da primeira criança, filha da senhora S. Estava em vias de se habilitar. Foi uma adoção direta, portanto, que chegou com circunstâncias esquisitíssimas a partir de uma pessoa que trabalhava na casa desse casal estrangeiro. Então, o casal não estava habilitado. E, em relação à criança I, a adoção também foi direta por conta da alegação de que houve vínculos biológicos entre as duas crianças, os dois ninhos. Obrigado pela oportunidade de esclarecer e desculpe se fui inadequado. Temos informações diversas. Então, sobre a primeira criança, nós não temos aqui as informações... Não é objeto do caso. Okay. What we're going to do is that we are all going to ask our questions and you all will take note of what the questions and then we give the both parties a chance to respond. Yes? So, Commissioner Caballero and then Commissioner Rallon. And then we'll ask all the questions. Yeah. Yes. Sí, muchas gracias, Presidenta. La parte peticionaria, tengo la pregunta por ahí en las notas. Recibimos información de que había... El señor PMR, entiendo, había dicho que esta pareja de adoptantes tenía un tema con desaparición de niños y niñas. ¿Hay alguna acreditación o algún indicio de alguna actividad ilícita por parte de la pareja adoptante? Esa es la primera pregunta. Y la segunda, para el Estado, yo entiendo esta determinación judicial, pero la primera, digamos, el tomar a la niña como una especie de acogida preadoptiva no fue judicial, es decir, la niña se va a vivir con la familia adoptante sin orden judicial, ¿es así? ¿Había un registro en el cuadro de familias para adopción? ¿Es una vía administrativa? ¿En ese tiempo podían entregarla en una acogida preadoptiva administrativa sin orden judicial tan rápido, 2 días? Gracias. Muchas gracias, Presidenta. Yo tengo dos preguntas. Como van a ser varias y en caso no les da tiempo, pueden enviarlas después por escrito. La primera es, ¿qué información se le proporcionó al señor PRM sobre su derecho a registrar a IS como su hija biológica después de que la niña fue puesta bajo guarda provisional? Esa sería la primera pregunta. Y la otra, que la realizo, es que entiendo que acá, además del proceso de adopción, hubo una denuncia sobre un posible robo del niño, es decir, hubo varios momentos y mucho tiempo
y no se pudo acceder a una prueba de ADN por parte de PRM. ¿Eso vulneró algún protocolo interno, alguna ley, algo que regule que se tiene que acceder de manera diligente a un examen de ADN, o hay un vacío legal en esa materia y queda a discreción el poder realizar la prueba de ADN? Esa sería la siguiente pregunta. Gracias. Thank you, Madam President. And for the state, and I'd like to just reinforce what my colleague Commissioner Rallon said, that perhaps there might not be information to answer this now, but I think the Commission would appreciate if it could form part of the material that's sent to the Commission. And my question really is, in response to the very detailed information from the state about, and particularly in reference to your question, sir, about, you know, is it reasonable for this to go ahead without taking into account the child who is now 16 years old, without her wishes? But my understanding is really not about the child's wishes now, but about the process that took place 16 years ago, 2 days after she was born. And I, you know, what I think really requires clarity here is, what was that process that enabled a couple to just retrieve a child from the hospital when she was 2 days old? You know, so I think the information that would help us would be around that process. And was there a judicial intervention at that stage, 2 days after? And the second question, once the child was taken out of the country, was there any, did the state maintain a check of the child? Once the child was taken out of the country, did the state maintain contact with the child? This is a Brazilian national. Was there any contact with the child from then until now? She's not yet an adult. Those are my questions. Muchas gracias. Quiero preguntar sobre la decisión de la madre. De la madre biológica. Entiendo que hubo una curatela, mencionaron una curatela, de lo que ustedes vieron y también de lo que la parte peticionaria vio. ¿Ustedes entienden que esa decisión fue una decisión debidamente informada, de acuerdo con la discapacidad de la madre, que contó con el apoyo consistente con la discapacidad? Eso. Por otro lado, ¿el Estado en aquel momento tenía asistencia a la madre? Escuchamos que había tenido otra criatura y que se había dado otra criatura en adopción. ¿El Estado en ese momento apoyaba socialmente a la madre? ¿Le estaba brindando algún tipo de servicio? Esas serían mis preguntas. Gracias, Presidenta. Comisario Demis. Thank you very much, Madam Chair. Thank you very much for the presentations made. I have a few questions as well, and probably they would be in writing, or the answers would it'd be opportune to have the answers in writing as well. Did the state exhaust all possibilities to keep IS with her biological family before considering the adoption? What specific measures did the state implement to support RS in her role as mother, including access to social and health resources? How did the state assess and address RS's specific situation as a woman and mother with a disability? Did the state take positive measures to ensure that RS could ensure her parental responsibility rather than considering her condition only as a disability or threat? How did the state ensure that the adoption process complied with applicable legal standards and guaranteed the same rights as what the family would have, the biological family? I have another question. Yeah. How did the state, on what grounds were the request for DNA testing to establish paternity denied, and were these decisions
adequately motivated. I think I'm going to keep it to that. Thank you. Maybe, sorry, there is something that I would like to know as well, and it has to do with statistical data. I want to have an idea of adoptions that are taking place in terms of racial background and economic status. I want to have an idea, what are the statistics? How does that work? Thank you. Thank you very much. And both petitioners as well as the state, you can send comments also in writing. I have some questions, but I want to start off with a reflection on the language of the American Convention, just as to frame my thoughts, that under Article 17, the family is a natural and fundamental group unit of society and is entitled to protection by society and the state. And then also, there's a similar formulation in the American Declaration on the Rights and Duties, I'd say, of people. So I was very interested when you started off talking about the best interest of the child, because of course that's always a place to start off with when you're dealing with children. But there's also the rights of parents, and we speak a lot about that. You spoke about the duty of the family. You spoke about the duty of the family to ensure that children are subject to rights and also to life with dignity. And so I suppose there is a presumption that the family will do those things for children. And that is a rebuttable presumption, of course, if the circumstances are such that the family or the parents on the children staying with those parents is not in the child's best interest. But the question is, what are the considerations in determining how you disrupt parental rights in the best interest of children? What are the considerations that the law takes into account? And you said something that sort of made me sort of pay real close attention. And there seems to be a suggestion that income insufficiency, in other words, poverty, rebuts the presumption that parents will take care of their children. If you don't have sufficient income, then maybe you're not entitled to be a parent. Is that one of the considerations? And maybe I got it wrong, but I did get a sense that the income of the parents is something that the state will consider in making a determination about what's in the best interest of the children. Similarly with mental health, is there some presumption in the law that someone who may be mentally ill for a time, that disentitles them to raise their own children, disentitles their family from being also involved in the care of children? So my question is this, what were the considerations at that time that the state took into account to rebut the presumption that these parents would have the chance to pull themselves together and see about their children? And how were you able to rebut that presumption? What was the investigation? Did you speak to the mother's family? Did the state find out who the father was? Did the state find out who the father was? What actions did the state to find out who was the father? And if that person is the father, what were their circumstances? What actions did the state take to convince itself that this child could be taken away by two people who are not even Brazilians and taken from the hospital and eventually leave the country? I want to understand the investigative process that fed into the court's determination and consideration for the order that was made. And also, I would like a sense of the timeline. The adoptive parents, were they in communication with the state agency before the child was born? And if that were the case, was the state also in contact with the parents about that process of arranging, first of all, some interim guardianship of the baby, of a newborn baby, and eventually adoption? I just find it a bit mystifying what happened and why it happened. And I think that would be useful for the merit report, that we understand very, very clearly all of the actions that the state took to assure itself at a high level of scrutiny
that it had done all it could do to ascertain whether or not those parents raising their natural, their child, that would not have been in the best interest of the child. So these are my questions. So we really had a lot of questions, as you can tell. So we want to give 3 minutes to each side, but also understanding too many questions, and you're going to send us information. But maybe the petitioners, you start off with your 3 minutes, and then the state has 3 minutes. Okay, 5 minutes. I'm informed by 5 minutes. A primeira coisa que eu iria responder foi perguntado sobre a questão da curadoria da mãe biológica. A mãe biológica tinha uma doença mental, existia um laudo no processo atestando que ela não era mentalmente sã, que ela tinha esquizofrenia, não estava em tratamento e que ela não tinha condições de entender o que ela estava fazendo e concordar com o processo de adoção. Então, existe laudo médico, um médico judicial que examinou a senhora RS e fez essa declaração. Na audiência em que ela foi ouvida, o juiz e a promotora perceberam também e declararam que ela não estava entendendo o que estava acontecendo. Então, o certo era que fosse nomeado um curador para ela. Ela não tinha um curador formalizado. Nesse processo, e aí essa é uma das maiores irregularidades do processo, quem foi nomeado curador foi uma pessoa que morava próxima à casa dela e que trabalhava para o casal estrangeiro que adotou a criança. Essa pessoa tinha sido a pessoa que pegou, intermediou a entrega do primeiro filho dela para o casal estrangeiro. Essa pessoa foi a pessoa que intermediou a entrega da segunda criança, aquela que foi subtraída da mãe biológica e que ninguém sabia de onde surgiu até hoje. E essa pessoa foi quem estava com ela na maternidade quando entregaram a criança para o serviço social. Então, foi essa pessoa que trabalhava para o casal adotante e que havia entregue 3 crianças dela para esse casal, que foi nomeado como responsável por dar o consentimento dela no processo. E essa pessoa consentiu que ela entregasse a criança para adoção, diante de um laudo médico e da percepção do juiz e do promotor de que ela não tinha condições de entender o que estava acontecendo. E nós a ouvimos falar hoje dizendo que ela não concordou com essa adoção. Uma outra pergunta também que foi feita, se o Estado fez algo por ela. Não, em nenhum momento. Ela não tinha nenhum benefício assistencial, ela não tinha acompanhamento médico, ela não tinha acompanhamento psicológico. Tudo isso foi providenciado depois do processo pelo requerente, senhor PRM, e ele vem cuidando dela. Naquele momento, o Estado, a única coisa que o Estado fez foi retirar os filhos dela. E o casal de adotante pede expressamente no processo que o Estado promova a esterilização daquela mulher para que ela não tivesse mais filhos porque ela tinha uma doença mental. Não só os adotantes pedem que ela seja esterilizada pelo Estado, como eles pedem que o senhor PRM fosse processado criminalmente por manter um relacionamento amoroso com uma pessoa que tem a doença mental. Essa era a posição dos adotantes, excelências. Só para complementar em relação à pergunta sobre tráfico de crianças. Como os senhores puderam ver, 3 crianças seriam imputadas como filhos da senhora RS. Mas houve uma segunda criança que não era filho biológico dela, mas esse mesmo casal adotante disse que era, e essa criança chegou aos braços por força do senhor CAJ, que foi o tal curador que concordou com a adoção no terceiro processo, e o conselho tutelar, diante de tantas entregas diretas, suspeitou que havia tráfico de crianças, mas o Estado brasileiro não apurou essas denúncias. Pior, concedeu a adoção de IS a esse casal, esse mesmo casal. Houve 2 recursos do Ministério Público em relação ao caso de IS, alegando que a adoção era internacional, que o juiz era incompetente. Infelizmente, o Tribunal de Justiça manteve essas decisões e o processo, então, acabou acontecendo. Sobre as questões da paternidade e do registro, a maternidade é certa, em geral, a paternidade no Brasil é presumida se a pessoa é casada,
Se não for, o pai pode fazer o registro, se tiver, então, de posse da declaração de nascido vivo, que é um documento que é entregue pelo hospital. O registro da criança IS não foi realizado pela mãe, porque ela tinha todas essas vulnerabilidades que os senhores até visualmente puderam constatar, e foi realizado por determinação do juízo nesse processo de adoção. E, a partir daí, o senhor PRM não conseguiria sozinho realizar o registro, porque ele precisaria da concordância da mãe. Então, ele precisaria judicializar a questão. Ele tentou fazer isso em 2019, mas aí, em 2009, mas aí a certidão já estava cancelada. Eu vou passar para a professora Janaína só para ela falar das estatísticas, mas a gente apresenta isso melhor na petição escrita. Muito brevemente, sobre a questão relacionada às estatísticas, o Estado brasileiro hoje tem contado quantas crianças são adotadas. O foco é na adoção. Não temos dados oficiais contabilizados sobre a condição da família de origem. A gente não consegue saber sequer quantas vezes uma mesma mulher perdeu os seus filhos para o Estado. Também queria destacar sobre a questão da anuência da criança, que atualmente tem 17 anos, que eu acho que nós temos aprendizados sobre os direitos às origens, por exemplo, na Argentina, que podem nos indicar caminhos para seguir, pensando em responsabilização do Estado para que as famílias e as crianças possam ter agência sobre as suas próprias histórias. Novamente, o Estado está falando, uma criança que não pôde falar enquanto bebê, e hoje com 17 anos, novamente falam por ela nesse processo, falando que talvez ela não queira falar sobre isso. Temos uma Associação Brasileira de Pessoas Adotadas em Formação no país, que tem se colocado de maneira muito significativa também com pesquisas em relação a isso, seguiremos detalhando nas alegações. Thank you very much. So, state you have 6 minutes. Yes. Okay, obrigado, presidente. Inicialmente, só corrigindo, o Estado não disse, não tomou a palavra em nome da adolescente, só colocou a importância dela ser ouvida. Um segundo ponto, são muitas perguntas, então vou responder algumas e as outras vamos mandar no material escrito, sobre a questão da retirada da criança do hospital logo depois do nascimento, né? Dias depois do nascimento. Isso ocorreu devido a uma decisão judicial de guarda provisória. O que acontece? Enquanto a adoção não é concedida formalmente por uma decisão judicial, pode-se pedir ao juiz uma guarda provisória, e isso foi deferido. Nós podemos também encaminhar essa decisão. Então, na verdade, ela não foi irregularmente retirada do hospital. Houve um procedimento, pelo que consta do processo, e aqui estamos falando de um processo judicial, né? Estamos falando do que está registrado, haveria um contato anterior, sim, da família, saberia que a mãe biológica e estaria grávida novamente, porque esse casal já haveria adotado o irmão mais velho dela, e então eles foram a juízo e pediram essa guarda provisória. E uma última questão rapidamente para passar para minha colega, respondendo à presidente, o Estado, eu talvez não tenha colocado de forma clara aqui, o Estado não pode levar em consideração questões econômicas na hora de decidir sobre a adoção, isso é expresso. E agora sim, o último, desculpa, a adoção foi concedida no caso não somente com base no desejo da mãe biológica, que teria sido representada pelo curador, como foi colocado aqui por um curador, enfim, mas também porque houve laudos de uma equipe multidisciplinar que acompanhou o processo, o Ministério Público acompanhou o processo, houve laudo psicológico, entre outros. Então, tudo isso está registrado no processo que vamos encaminhar aos comissionários para melhor avaliação. Vou passar para minha colega a palavra. Obrigado. Muito obrigada, uma boa tarde, senhores comissários e senhoras comissárias. Apenas o esclarecimento de uma pergunta da comissária Glória Demes em relação à produção de dados estatísticos. Como foi apresentado aqui na exposição do Estado, a partir de 2019, o Conselho Nacional de Justiça tem
tentado uniformizar, né, as regras sobre adoção, e em relação a isso há um esforço também, tanto aqui para consolidação do cadastro, também para a produção de um relatório estatístico. Um primeiro relatório estatístico foi publicado já pelo Conselho Nacional de Justiça, né, e essa iniciativa de produção de dados é algo que vem sendo aprimorado desde então. Então, só esclarecer, né, em relação a essa pergunta, e o Estado irá encaminhar esses relatórios e essas informações também por escrito. Muito obrigada. Apenas complementando o que a minha colega falou, tem que se deixar muito claro que o Estado tem plena ciência da necessidade de aprimoramento dos processos de adoção no Brasil. E isso tem se mostrado justamente em algumas das políticas e iniciativas que foram apresentadas aqui, como o Sistema Nacional de Adoção, também um esforço grande da uniformização das informações e procedimentos dos conselhos tutelares, que nós sabemos que atuam de maneira diferente nos municípios, e também uma atenção especial à questão justamente da produção de dados. E sem dúvida nenhuma, seria um grande avanço se nós tivéssemos dados mais específicos sobre as famílias, né, das crianças que são colocadas à adoção. Sem dúvida, tudo isso são questões que o Estado assume que podem ser melhoradas no processo, e que isso já há dentro do governo, principalmente do governo federal, uma ideia muito clara de que esses processos precisam ser aprimorados, os crimes relacionados à adoção irregular, principalmente a chamada adoção brasileira, eles precisam ser olhados e que isso não aconteça, principalmente com relação às famílias em maior vulnerabilidade. E, segundo a letra da lei, como disse meu colega, não é possível que uma família perca o poder sobre uma criança somente por questões econômicas, também de saúde mental, e também isso sozinho não é hipótese de perda de guarda, certo? Obrigada. So we've come to the end of the hearing. As you can tell, petitioners and representatives of the state, this is a case that is engaging the commission quite closely. There's one question I should have asked, and I don't expect any answer now, but in the process, did anyone ask the mother who was the father of the child? Was that question asked and answered? So that's one of the pieces of information I think that we would want to know. Yes. If you want to respond, if we have time apparently. If you have the answer, if you don't have the answer, we can take the. Presidente, eu vou ter que consultar os autos do processo para saber se na audiência essa pergunta foi especificamente feita. O que eu tenho de impressão é de que há relatos de que ela não saberia quem seria o pai. Mas eu posso estar dando uma informação incorreta e a gente confirma nas alegações escritas. Não, só para esclarecer, na audiência em que o juiz e o promotor ouviram a mãe biológica, isso não foi perguntado para ela, porque o juiz percebeu que ela não tinha uma cronologia lógica dos fatos. A única informação que tem é no estudo social do caso, quando um assistente social conversou com ela, e o assistente disse a mesma coisa: ela não tem uma cronologia, ela tem dois filhos e ela não sabia dizer quem era o pai dos dois filhos, porque ela não concatenava as ideias, ela confunde as crianças. E ela não tinha uma cronologia exata, tanto que ela não sabia dizer onde estava o outro filho dela. Ela dizia que entregou para esse vizinho porque ela ia tomar conta, porque ela ia procurar trabalho e eles estariam numa creche pública. Ela não tinha realmente muita condição.
É só fazendo uma complementação, e também eu acho que nós também vamos olhar, havia em determinados momentos do processo, havia registros, né, isso relato de vizinhos e coisas assim, que ela teria, além desses dois filhos, outros filhos que também não se sabia o paradeiro. Ou seja, há muitas lacunas que, acho que tanto do lado do Estado quanto do lado, talvez, também, dos peticionários ainda não estão claros e que merecem aí um segundo olhar sobre os autos. Obrigada. Thank you very much. I want to just ask Mr. Mesa to close us off by telling us what are the next steps. Muchas gracias, Presidenta. Mencionar que mediante nota de 4 de noviembre de 2024, la Comisión otorgó un plazo de 30 días para que las partes puedan presentar sus argumentos finales escritos. Se agradecerá que, por favor, puedan responder de manera puntual a las preguntas que fueron realizadas por la Comisión y allegar la prueba que consideren pertinente. Muchas gracias, señora Presidenta. Thank you very much, petitioners, representatives of the state. Mr. Montenegro, always nice to spend time with you. And we bring the hearing to a close.